E também para você saber que um piloto morreu após a queda de um helicóptero, isso aconteceu em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Olha aí, a vítima é o Eurico Azevedo, ele estava sozinho no momento do acidente. A queda foi no início da noite desta sexta, num trecho da rodovia Rio Santos. Os destroços do helicóptero foram encontrados próximo a um rio, um local de super difícil acesso ali. E pelas redes sociais, os moradores do local disseram então que a aeronave teria batido em uma rede de alta tensão. Até por isso, a cidade de Paraty e parte de Angra dos Reis ficaram completamente sem energia elétrica. As causas da queda ainda vão ser investigadas.